Jesus disse à mulher: Tu, teus pecados estão perdoados. Então, os convidados começaram a pensar: Que é este que até perdoa pecados? Mas Jesus disse à mulher: Tua fé te salvou. Vá em paz. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Hoje o Evangelho, ele é muito importante para que nós possamos fazer uma revisão de vida quanto à nossa confissão. Então eu já começo perguntando assim para você: quanto tempo faz que você não se confessa? Você tem o hábito de se confessar? O mandamento da igreja diz que nós devemos nos confessar pelo menos uma vez por ano na Páscoa do Senhor. A igreja, ela não está dizendo que é só uma vez. Ela está dizendo pelo menos. Porque nós não podemos passar um ano sem a confissão. É um perigo. Nós passarmos um ano sem se confessar, a igreja diz: olha, cristãos, olha, católicos preguiçosos, vocês não entenderam o valor da confissão e vocês ficam enrolando, enrolando, enrolando e vocês nunca confessam. Olha, pelo menos uma vez vocês se confessam, viu? Por quê? Quem não se confessa não vai se salvar. E eu estou dando esse tempinho para você pensar. Quem não se confessa vai para o inferno um dia. Essa é a verdade. Você aceite ou não? Se você não aceitar, é problema seu não aceitar. Mas que quem não se confessa não entra no céu, não entra. Porque o homem não vai a Deus sem pedir perdão. Infelizmente, ali pelo século XVI, Martinho Lutero, que era um padre, e ele atendia a confissão das pessoas, ele discordando, mas quem é ele para discordar? Ele achou melhor dizer para as pessoas que não precisava confessar pecado com um homem, que era melhor confessar com Deus. Ele, padre, quando ele se revolta contra a igreja, não aceitando as coisas da igreja, ele faz isso. Então ele abandona a igreja e proíbe as pessoas de se confessar com o sacerdote, porque ele também perdeu o sacerdócio, parou de exercer o seu ministério sacerdotal. E me desculpe usar essa expressão, e os burros daquele tempo, que eram católicos, abandonaram a igreja, foram com Martinho Lutero e ficaram com isso. É por isso que nós ouvimos hoje, né, os nossos irmãos, que nós dizemos que são separados, dizerem que nós não devemos nos confessar com um homem, porque nós devemos só nos confessar com Deus. Isso foi Lutero que falou para aquele povo, e isso continua até hoje. Principalmente aqui no Brasil, que está fervendo de igrejas, que eu nem digo que são igrejas, né? São seitas. Em cada esquina tem uma. E vivem perturbando a nós católicos, dizendo que não é para nós confessarmos o nosso pecado. E os católicos burros, que não estuda a doutrina da igreja, vão na onda deles e estão nessa história. Estão na igreja, mas não confessam os pecados. Não procuram o sacerdote. Mas por que nós devemos buscar o sacerdote? A explicação está no Evangelho de São João, no capítulo 20. O versículo é 23.
naquela tarde do primeiro dia da semana, depois da ressurreição de Jesus, ele entra lá no cenáculo, os apóstolos estavam todos com medo. Aí Jesus entra, diz para eles: a paz esteja convosco. Sopra sobre eles, para que eles recebessem o Espírito Santo, ele diz: recebei o Espírito Santo. Aí depois ele vem, olha bem, Jesus está falando com os apóstolos, que agora ele vai ainda ficar alguns dias e ele vai voltar para o céu. Então agora ele vai dar a missão. Jesus não deu a missão para os apóstolos somente de pregar o evangelho, ele deu também aos apóstolos a missão de perdoar os pecados em nome dele. Aí, mas não é conivente da nossa parte? Nós queremos só ouvir a pregação e não queremos nos submeter diante de um homem que Jesus deu essa missão para confessar, porque é vergonhoso. É vergonhoso nós fazermos as nossas porcarias dentro dos nossos quartos, dentro dos nossos motéis, e sabe lá onde, roubando e fazendo um monte de coisa, e simplesmente eu entrar no meu quarto e dizer que eu estou pedindo perdão a Deus. Jesus não falou para entrar no quarto para pedir perdão, ele disse para entrar no quarto para rezar, para pedir perdão tem que ir ao encontro dos seus ministros. Aí ele disse, agora eu vou completar o que ele falou: aqueles a quem vocês, apóstolos, aqueles a quem perdoardes os pecados, ser-lhes-ão perdoados os pecados. Ele não disse: mande para mim. Ele está dizendo: olha, vocês a partir de agora são vocês que vão ouvir e vão dar e vão conceder o perdão no meu nome, mas são vocês. E aqueles a quem os retiverdes, se eles vão retido, ou seja, aqueles que vocês disserem assim: olha, você não se arrependeu e não está em condição, você, como você vê, se confessar, mas você não está arrependido do seu pecado, não tem como você receber o perdão, não será perdoado. Será que você está com a influência dos nossos irmãos evangélicos que infelizmente pegaram de Lutero, o revoltado, que era um sacerdote, se confessava e parou de se confessar, e lançou essa praga, porque isso é uma praga, ele lançou essa praga para que as pessoas não pedissem perdão a Deus através dos seus ministros, e tem muita gente por causa disso indo para o inferno. Eu vou repetir: tem muita gente indo para o inferno porque não está buscando o sacerdote para confessar-se. Eu, como não sou tão santo, porque eu queria ser santo, ou seja, eu queria não pecar, mas infelizmente essa erva daninha está dentro de mim, essa fraqueza humana. Ontem eu fui lá em Aparecida, de 15 em 15 dias, eu fiz esse propósito, de 15 em 15 dias eu vou lá pedir a Deus perdão, de 15 em 15 dias eu vou dizer: olha Jesus, eu queria ser melhor, mas não estou sendo. Aí eu fui com uma pessoa da comunidade, enquanto nós aguardávamos ali para confessar, aí a pessoa que estava do meu lado, ela já pegou a cadernetinha dela, dessa pessoa, e começou a escrever. É assim que a gente faz quando vai confessar, porque tem pessoas que dizem que esquece, né? A única forma de você não esquecer é anotar, anota. Ele fica lá: esqueci. Então, se você não tem boa memória, se você tem boa memória, não precisa anotar não, mas se você não tem boa memória, anote. Aí é interessante, né? Aí eu entro, porque eu também fui me confessar. Aí o pessoal me conhece, me vê: ah, padre, o senhor veio aqui para atender confissão? Eu disse: não, eu vim aqui me confessar. A pessoa fica assim surpreendida, como se padre não confessasse.
Nós temos essa vergonha também. Essa mesma vergonha que você tem, eu tenho e outros têm também. Não dá para eu fazer assim, olha, eu te perdoo em nome do Pai e do Filho. Eu mesmo, eu tenho que ir atrás de um outro padre, e é vergonhoso eu chegar diante de um outro padre, padre como eu, homem como eu, e ali eu tenho que falar as minhas porcarias, mas eu tenho que falar, porque se eu não falar, eu não me salvarei. Quanto tempo faz que você não confessa?